Escutei, hein, Pit. Tá aí embaixo. Não, caralho. Jurava que tinha escutado ele embaixo. Olha lá, e tinha mesmo. Achando que dá conta! Solado! Solado, mano! Solado! Diegão, valeu pelo seu sub de 6 meses. Meu Deus, velho. O cara solo, mano. O cara tá de grosse P90 e o cara não fez nada a partida inteira.